fantasy, caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy, because I'm easy come, easy go, little high, little low. Anyway, though the wind blows, doesn't really matter to me. To me. Inside the Rhapsody é um documentário de 2002 produzido por Simon Lupton e por Rice Thomas, que explica e analisa a construção daquilo que foi uma das maiores e mais importantes canções dos Queen, Bohemian Rhapsody, do álbum A Night at the Opera, de 1975. Para a construção deste documentário são usadas, numa primeira parte, entrevistas a Brian May, o guitarrista da banda, e Roger Taylor, baterista da banda, onde estes dão a sua perspectiva sobre a gravação e sobre o processo criativo da banda, nesta, bem como noutras canções. Numa segunda parte, Brian May acompanha o espectador numa análise dos diversos componentes da música. A quando da escrita e lançamento da canção, os Queen eram uma banda em ascensão, tendo tido sucesso em alguns países com a canção Killer Queen e o álbum Sheer Heart Attack, em 1974. À semelhança de outras canções, a escrita de Bohemian Rhapsody contou com o envolvimento de todos os membros da banda, que traziam as suas ideias para serem discutidas e, mais tarde, juntas ao álbum. No entanto, segundo Roger Taylor, Freddie Mercury era o mais prolífico no que tocava à escrita e à criação musical, sendo seguido por Brian May. E, por isso, esta canção surge da parte de Freddie Mercury, que a sugere já com toda a estrutura criada. O assunto desta canção não é certo, nem foi tão pouco discutido com Freddie Mercury. No entanto, Brian May sugere a hipótese de que esta terá sido escrita sob um processo de autoconhecimento e desenvolvimento pessoal de Freddie. Mas isto é apenas uma sugestão. O que é certo é que Bohemian Rhapsody foi um ponto de viragem para a banda. O videoclipe que a canção se fez acompanhar na altura do seu lançamento foi construído como uma forma de publicidade para a banda, para o álbum e para a própria canção. Desta forma, a principal ideia que tentou transmitir no vídeo foi a de um concerto, passando a ideia que os Queen eram uma banda de concerto. Assim, o vídeo foi gravado no palco usado pela banda para ensaios, sendo apenas construídas umas estruturas laterais de forma a serem gravadas as duas secções que não se assemelham a um concerto, tanto a secção inicial como a secção mais operática. Os efeitos especiais usados no vídeo são relativamente simples e, por isso, foram feitos durante a gravação, tanto através de posições de câmara, filtros de lentes e de efeitos de luz. Nesta altura, a gravação de uma música era o resultado de apenas um take, não havendo a possibilidade de alteração, exceto certos e pequenos aspectos. Ainda que outras músicas dos Queen usem como base o baixo, a guitarra e a bateria, esta, por sua vez, usa como base o piano, o baixo e a bateria, o que, segundo Brian May, era algo bastante comum nas músicas de Freddie Mercury. De uma forma muito geral, esta canção é facilmente separada em 5 partes distintas. Uma primeira parte, um coral que se assemelha à abertura de uma ópera. Is this the real life? Is this just fantasy? Depois, é interposto por uma segunda parte, uma balada, que é bastante comparável a uma canção lead, por ser cantada com um acompanhamento ao piano. To me. Mama just killed a man. Esta segunda parte é interrompida com uma passagem de um solo de guitarra. Que nos leva a uma terceira parte, uma parte mais operática.
see a little silhouette of a man. Scaramouche, Scaramouche, will you do the fandango? Thunderbolt and lightning, very, very frightening. A quarta parte desta peça é a parte mais rock. E por fim, a quinta parte, a conclusão da peça. Nothing really matters. Nothing really matters to me. Uma das grandes inspirações desta canção em específico terão sido então as produções operáticas. E por esse mesmo motivo é que existem algumas secções corais. Por exemplo, no início, esta textura coral foi gravada apenas com a voz de Freddie Mercury, sendo sobrepostas as linhas vocais por ele cantadas. De igual modo, a secção mais operática resulta da sobreposição das linhas melódicas, só que, desta vez, foram cantadas por três membros da banda, Freddie, Brian e Roger. E depois, então, juntas. Diversas outras técnicas foram usadas para a gravação vocal, sendo algumas destas baseadas no trabalho dos Beatles. Segundo Brian May, os Beatles eram uma grande inspiração para os Queen. Só que, por terem surgido depois, os Queen tiveram acesso a tecnologias que não existiam na época dos Beatles. Por não fazer parte integrante da base musical da canção, a guitarra toma um papel de resposta e de reforço ao que está a acontecer na música. Para isso, Brian May, durante o processo de gravação, usa diversas técnicas instrumentais, mas também de tratamento de som, com amplificadores, pickups, etc. As construções semi-operáticas foram algo que sempre interessou aos Queen, desde o início, onde, no primeiro álbum, têm construções deste tipo. Bohemian Rhapsody é uma canção que continua a atrair fãs, antigos e recentes, e que tem ganho diversos prémios ao longo do tempo, como o Brit Award Best British Single em 1977, MTV Video Music Award for Best Video from a Film em 1992 e o Grammy Hall of Fame Award em 2004. Bohemian Rhapsody foi também o título de um filme de 2018, realizado por Bryan Singer, que segue o período de 15 anos desde a formação da banda até à sua apresentação no Live Aid, em 1985. Bohemian Rhapsody revolucionou a escrita, a conceptualização e a gravação musical da época e, nos dias de hoje, continua a ter uma grande importância.